amor, hey! Quanta emoção, oh! Quanta história pra contar. Sou de casa, sou de Belém. Aqui quem me atende é irmão, já conhece o brilho no olhar. Bate aqui no coração, uma vontade de te encontrar. Develar, aqui você é de casa. E tudo que eu quero é cantar, sim senhor. Sou de casa, Develar meu amor. Quanta história pra contar. Sou de casa, sou de Belém. Aqui quem me atende é irmão, já conhece o brilho no olhar. Bate aqui no coração, uma vontade de te encontrar. Develar, aqui você é de casa. E tudo que eu quero é cantar, sim senhor. Sou de casa, Develar meu amor. Precisando reforçar o caixa nesse final de ano? Então passa na Develar e faça um empréstimo pessoal. É fácil, rápido e você recebe o valor da sua conta no mesmo dia. Basta ir até uma loja Develar, fazer o seu cadastro e pronto! A análise é feita na hora. Só na Develar você encontra um empréstimo pessoal com parcelamento em até 24 vezes. 45 dias para pagar a primeira. Pagamento via boleto. Crédito de até 3 mil reais. Empréstimo pessoal Develar. Dinheiro na mão pra você, que é de casa. A todos vocês que a partir de agora acompanham a live mais animada dessa cidade, dessa região, né? Por que não falar a live mais animada da região norte? Sejam muito bem-vindos a mais uma live Shop Develar. Quero saber aí quem tá no clima do Natal, porque aqui, ó, nós já estamos. Aumenta o som, Dona Tati, porque já é Natal na live Shop Develar. Seja muito bem-vindo, muito bem-vinda a mais uma Live Shop Develar. E já quero te adiantar o que, que vai rolar hoje aqui no programa. Vamos falar sobre mesa posta. Você sabe o que, que é? Pois é, essa mesa não está aqui por acaso, viu? Quer arrasar nas festas de final de ano? Quer receber aí a família, os parentes, com uma mesa bem bonita, linda de Natal, de Réveillon? Quer? Então vem aprender aqui com a gente na Live Shop Develar. Quer saber sobre preço baixo? Quer saber sobre condições facilitadas? Quer saber como renegociar suas dívidas aqui conosco, aqui com a Develar? Então pode chegar, vem chegando, vem chegando, vem chegando, porque a sua Live Shop Develar já está no ar. Quero chamar pra animar ainda. Aliás, eu vou ficar aqui do lado da minha árvore de Natal, sabe? Que tá embelezando o nosso cenário. Porque eu quero chamar ele. Seja bem-vindo, Papai Noel! O Papai Noel chegou! Papai Noel, que foi um sucesso na nossa live passada. Eu falei, gente, Papai Noel tem que vir. Ele viaja de muito longe pra estar aqui, né, Papai bastante, Noel? Bastante, bastante. Mas eu falei, não, ele tem que estar presente na nossa Live Shop TV lá, porque Natal sem Papai Noel... Não é Natal. Nada a ver, né, Papai Nada Noel? Ver. Nada a ver. E, aliás, eu tenho um presente pra te dar agora. Sério? Sim, olha aqui, ó. Antecipado, sim. O gol do Papai Noel. Oh, vou usar, com certeza. Sim, segura aqui pra mim. Gente, eu fui uma boa menina, então eu mereço, tá? O gorro do Papai Noel, direto das mãos do Papai Noel. Ei, tô me achando, não é pra qualquer um não, hein?
Só botou roupinha vermelha, né, Papai Noel? Não, tá ótima. Tá bom? Tá. Deixa eu ajeitar aqui, deixa eu ajeitar aqui. Ó. Tô pronta. Acho que eu vou passar o programa todo com esse gorro de Papai Noel. Hã? Já pode ser, Papai Noel? Já vai ser a minha assistente já de Natal. Arrasou. Agora, Papai Noel, é o seguinte, eu sou sua assistente... Com um detalhezinho, se os seus presentes, a maioria, mas assim, bem a maioria mesmo deles, porém aqui da TV lá, pode ser? Com certeza. Porque o senhor sabe, né? O seu Papai Noel, gente, é o seguinte, ele gosta de economizar também, mas ele gosta de comprar produtos de qualidade e economizando. Então é claro que ele escolhe o quê? O presente na TV lá. Claro, Papai Noel não é bobo, não. Papai Noel, fica conosco hoje aqui. Sim, eu vou acompanhar você até o final. Arrasou, arrasou. Olha, toda de Mamãe Noel, gente. Legal, né? Já falo com você, tá, Papai Noel? Estou aguardando aqui. Arrasou. Gente, agora é o seguinte. Eu quero mandar um beijo muito especial a todo mundo lá da TV Lar Motos. Um abraço pra vocês. Muito obrigada pela companhia e pela audiência, tá? Um beijo também muito especial a todo mundo do Manaus Plaza Shopping. João, me acompanha aqui. Vamos fazer um tour pelo nosso cenário hoje, que tá muito lindo, todo no clima de Natal. Hoje nós temos esse fogão aqui de 5 bocas, com precinho especial. Hoje nós temos esse refrigerador Consul com preço pra lá de especial. Hoje nós temos esse Smart TV também aqui, ó, com precinho que, olha, não é pra qualquer um não, viu? Não é porque eu trabalho aqui na TV lá que eu vou puxar a sardinha, não. Aliás, é assim. Aqui nós temos os melhores preços. Papai Noel já acomodou aqui? Vou sentar aqui. Bora, é uma boa companhia. Vou sentar aqui também. Essa mesa posta aqui, deixa eu falar pra vocês o que vai rolar nessa mesa posta. Nós vamos falar sobre... Você sabe o que é mesa posta, Papai Noel? Pode falar, quando pode você chega, quando você chega nas casas das pessoas, né? Pra entregar o seu presentinho. Aquela mesa toda bonitinha, toda arrumadinha, toda decoradinha, com os talheres no seu devido lugar, toda combinando ali. Isso que é mesa posta, sabia, Papai Noel? Olha, bom saber. E quem não gosta, né, gente, e, aliás, de chegar... só não pode faltar o meu leite e o meu biscoitinho também. Não pode faltar o teu leite, né? Nem com o teu biscoito. É, então tá, não vou entregar o presente. E a meia? E a meia? A meia também, tem que estar a meiazinha lá com um biscoitinho já. Tem que ter, né? Tem que ter. Arrasou, Papai Noel. Papai Noel, então eu vou chamar aqui as minhas amigas. Deixa eu ir ali pro meu lado. Gente, hoje tem produtos aqui também, materiais de construção. Que tudo! Tem notebook, eita! Vamos logo chamar o Rômulo, meu amigo Rômulo. Já tá aí o meu amigo Rômulo? Pra falar dessas promoções tops, maravilhosas. Oi, Rômulo! Cadê? Óculos, tira o teu óculos, deixa ali, ó. Vamos deixar ali. Vem. Olá, tudo bem? Deixa só o óculos ali do Papai Noel. Tudo bom? Opa, tudo bem. Rômulo, primeira vez aqui comigo, né? Primeira vez, já estava ansioso para vir participar aqui, né? Sempre a gente acompanha o pessoal lá do Presidente Figueiredo, mandar um abraço aí para toda a turma do Presidente Figueiredo, nossa equipe, preparada para atender nesse Natal, né, Papai Noel? Gente, Presidente Figueiredo, Rômulo, quero mandar um beijo, assim, o Rômulo Torquato é de Presidente... Tu é de Presidente Figueiredo, não, Rômulo? Não, eu sou do Nordeste. Tu, né? É do Nordeste. Eu já sou cidadão figueiredense. É, já tá aqui há muito tempo, já é novo. Ah, rapaz, ele é tu és o gerente lá da loja de Presidente Figueiredo. E assim, gente, como o pessoal de Presidente Figueiredo participa da nossa live, em peso... Participa, já teve sorteio de pessoas de lá, de clientes, né? Então é isso aí, olha, a gente quer convidar agora nesse final de ano, você que está se preparando aí para presentear no Natal, então aproveita as ofertas e a novidade que a TV lá tem, não só aqui na capital, mas também no interior, Paulo. É verdade, tem muita gente que pensa assim, poxa vida, eu vou comprar na TV, aí vou ter que ir lá para Manaus, epa, nada disso. Nós temos lojas espalhadas por todo o Amazonas, não é, Rômulo? Verdade. Lá em Presidente Figueiredo nós temos uma loja TV lá. Tem uma loja agora gigantesca, uma loja com espaço assim super agradável, uma equipe preparada para atender e um mix variado de produtos. Esses que estão aqui, olha, sim, a novidade, uma das novidades justamente do mercado, uhum, e a TV lá também... Entrando nesse nicho de material de construção, olha, tem realizado sonhos, vocês não têm ideia. Realmente lá no interior, material de construção tem realizado sonhos, né?
Nossa, que bom saber, que boa notícia que você traz para a gente hoje, Rômulo, porque realmente, se você quiser construir, se você quiser reformar, e aí você pensa, poxa, eu preciso também de móveis, vou lá na TV Lá. Quando você vê, tem até material de construção para vender na TV Lá. Isso, e tudo, você compra tudo em um só lugar. Exatamente, e uma facilidade de pagamento em até 18 vezes. Verdade. Coisa que muito raro acontecer no mercado. Então a TV Lá é pioneira nisso aí, parcelando em até 18 vezes, onde você pode encontrar toda uma linha de material de construção. Nós temos aqui, inclusive... Vamos começar falando aqui. Pois bem, nós temos aqui o revestimento, né? O revestimento para parede, que você pode colocar em vários ambientes da casa. Pode ser numa área do banheiro, pode ser na área da cozinha. Combina muito bem com o piso também, porque ele é claro. Uma dica para ambientes fechados, menores, esse tipo de revestimento é super ideal porque ele é mais claro, então ele causa aquele impacto num espaço maior. Parece que fica maior, realmente, né? Naquele ambiente. E aí temos aqui o combo também. Agora, peraí, rapidinho. Esse preço tá correto, Romulo? Olha isso aqui, uma promoção. Será que tá correto isso aqui, ó? Gente, 37,90. É, produção, tá certo isso aqui, ó? Olha, eu já vi isso quase R$50 por aí o metro. Também. E aqui, olha, tá de R$37,90, um preço imperdível. Olha só, tem que aproveitar esse momento agora, final do ano, vai reformar a casa. Todo mundo reforma a casa no final do ano. Final, né? Do ano é. Dá aquela final arrumada, do ano é. Tudo bacana, então. Nalisson, vamos eu vou pedir pro Nalisson colocar na nossa tela aí como é que fica esse piso vintage prata. Por apenas R$37,90 à vista, um metro quadrado. Tá com ele aí, Nalisson? Tá aparecendo aí na nossa tela, coisa mais linda, todo cheio de detalhes, coisa mais linda do mundo. R$37,90 e não te digo mais, hein? Se você quiser parcelar ainda, você consegue. Agora, Dudu, isso aqui, olha, o Rômulo já me deu uma dica. Pode ir pra parede, pode ir pro piso também. Pode ir pro piso. Esse aqui é mais apropriado pra parede. Pra parede. É, pra parede. Beleza. Por conta do detalhe que tem, né, do material dele. E esse vaso sanitário aqui? Esse vaso não é simplesmente um vaso. Antigamente você comprava somente o vaso, né? Esse aqui da TV Lá, você não compra só o vaso. Ele é um combo, ele já vem completo com a tampa do vaso, a caixa acoplada, né? Junto com, nesse combo, você não precisa procurar os detalhes, que é aqueles acessórios, sim, né? Uh-huh. Às vezes você vai numa loja, vai comprar um vaso, aí cadê os adaptadores, né? Que coloca na hora de sentar o vaso, na hora aquela mangueirinha que fica, sim, lá embaixo. Aqui já vem tudo junto. Já vem tudo junto. Já vem tudo completo. Não precisa você ir para outra loja para comprar esse detalhe, né? Eu posso testar? Posso fazer o test drive? Rapaz, Papai Noel. vamos lá. Com esse teu buchinho aí, hein? Muito Será? Bem. Ai, meu Deus. Papai Noel quer... Muito bem. Rapaz, tá aí, Papai Noel. Olha, olha, confortável, é bom. Teste de qualidade aí, ó. Já teste de qualidade teste, ao vivo. Ao vivo. Papai Noel, muito eu tava bem. Ali com o Papai Noel, ele já falou do leitinho dele, que não pode faltar. Não, ou seja... Mais. Tem que ter um bom vaso sanitário em casa, né, Papai Noel? Tá aqui, eu já vou levar isso daqui pra mim, ó. Ai, meu Deus. Nalisson, coloca aí na nossa tela, porque ele realmente vem completinho. Com kit instalação, vem o chuveirinho, o bidê, que a gente chama. Já vem com a tampa ali do vaso. Nossa, tudo inclui. Realmente, isso que o Romo falou é verdade. A gente compra o vaso, aí vai procurar a caixa acoplada. Aí vai procurar não sei o quê. Esse não, vem completinho e por um preço, Rômulo, que olha, eu vou te contar, rapaz. Olha, eu já vi muito barato. Eu já vi outros valores muito mais altos aí no mercado, viu? Então, olha só. Esse cubo, esse combo, que é o kit completo de instalação, você não precisa estar correndo para procurar o parafuso na hora de instalar e o pedreiro, ah, tá faltando isso e aquilo. Aqui já vem tudo completo e com preço super especial por apenas R$ 489. Se eu quiser parcelar, posso pode parcelar esse valor? Pode parcelar R$ 489 no cartão em até 12 vezes nos cartões de crédito. Nossa. E no crediário próprio da loja. Olha, eu vou dar uma dica importante aí. Material de construção, você sempre vai reformar a cozinha, né? Aí você vai trocar a parte da pia, a parte do chão, a parte da parede. E aí, a dica é, compre no crediário da loja. Porque ao invés de você pagar aí à vista, deixa esse dinheiro para pagar a mão de obra. Compre o material parcelado no crediário da loja, que aí boa vai facilitar dica. Mais ainda a sua vida. Boa dica. Arrasou, Romulo. Não é bacana? Aqui, ó.
Rômulo trazendo dicas, preços maravilhosos e dicas. Rapaz, olha o Papai Noel. Já tá aí online. Espia. Ele já tá querendo ver. Ei, porque ele é esperto, ele sabe. Tá, o que, que ele sabe? Que no site da TV Lá ele tem desconto, ah, tá? TVLar.com.br. Tem desconto aqui se ele comprar no Pix, 7% de desconto. Papai Noel, tu não é bobo, não, né, Papai Noel? Eu já tô garantido os presentes das criançadas, já. Arrasou. Ele falou, Rômulo, que tem muita gente pedindo notebook. Tá aí, ó, né? Muito bacana. Achou. Achou. Esse notebook é o HP, né? 14 polegadas. Inclusive, ele tem uma tela anti-reflexo, né? Então, é um produto realmente de qualidade que você vai poder usar aí. Você que é empresário, né? Ou estudante. Então, é um ótimo aparelho para você poder levar para casa aí. E se quiser presentear, tenho certeza que quem ganhar esse presente aí nunca vai mais vai esquecer. Nosso notebook, hein? Notebook que dá para eu estudar, dá para eu trabalhar. E aí, esse notebook, ele não é qualquer um não, viu, gente? Você comprando o notebook que já está com preço excelente de apenas R$3.999, você ganha a impressora. Multifuncional. Muito bem. Essa impressora, ela é muito funcional, ela imprime, ela também tira cópia e se adapta muito bem com o notebook. Você pode levar para casa de campo, né? Levar para outros lugares, é só fácil de levar também. Rapaz, ei, João, nosso cinegrafista. Eu sei que tu edita os teus vídeos, eu sei que tu tá precisando de um computador novo. Tô mentindo ou tô falando a verdade? É verdade, né? Aí é, eu sei, mano. Tá aqui, chegou a tua oportunidade. Não fica mais pedindo da vizinha pra imprimir teus trabalhos. Não fica mais pagando caro na impressão, na Xerox. Acabou esse tipo de problema pra você, viu? Hoje na TV Lá, mas é o seguinte, corre. Porque essas promoções que a gente tá mostrando aqui são promoções de Natal, não é, Romulo? De Natal. Ou seja, a qualquer momento você piscou. Já foi, já era. Aonde? Me diz aonde que você compra um notebook por um precinho desse, R$3.999, que você pode parcelar nos principais cartões de crédito. Sim. De quantas vezes? Em até 12 vezes nos cartões, né? Com parcela de R$333,25 e também no crediário da loja. E aí você leva o notebook e ainda ganha multifuncional? É pra aplaudir de pé, hein? Com certeza. Pra aplaudir mesmo, real oficial, só na TV Lá. E aí, Rômulo? Quero também comprar uma escrivaninha para acomodar minha multifuncional nova e para meu notebook novo também. Pois é, claro. essa imagem aqui ficou perfeita, porque com o notebook e a impressora, sem a escrivaninha não vai ficar legal. Não onde rola. É que a gente vai colocar, né? Na mesa da sala? Não fica legal. Na sala é para na mesa da cozinha também não. Então vamos comprar essa escrivaninha. Olha como ela é bacana, tem gaveta, tem uma parte aqui, um compartimento que você pode guardar também tanto os papéis, os documentos pessoais, como também algum periférico, algum produto que você vai acoplar aí ao produto, né? Uhum. Que vai ser utilizado, o notebook. E o precinho, Rômulo? Esse preço aí é arrasador, hein? Isso aí é o melhor do mercado, apenas R$ 279,00 a escrivaninha de mobile. Rapaz, só aqui na TV Lá. Só na TV Lá que tem isso aí, viu? Só na TV Lá. Olha, o Narson tá mostrando aí pra gente como é que fica essa escrivaninha. A gente fica a coisa mais linda, né? Serve pro quarto de adulto, de criança, de menino, de menina, pro escritório, coisa mais... Até na sala, se você não tiver muito espaço nos quartos, no escritório e tudo, coloca na sala também, fica top de linha, né? Fica bacana. Arrasou. Hein, Papai Noel? E principalmente na sala do Papai Noel. Rapaz, o Papai Noel é esperto, ele sabe o que é coisa boa, né? Não? Rômulo, pega mais promoção pra gente depois tu voltas aqui. Tranquilo. Obrigado pela participação. Oh, esse gorrinho tá maravilhoso, viu? Valeu. Okay. Um abraço. Todo mundo aqui, Mamãe Noel, tem Papai Noel na TV Lá, sabe por quê? Porque a gente quer te proporcionar a melhor experiência. Você fala assim, poxa vida, eles falam muito de preço baixo, de condição facilitada, mas será que se eu for lá, eu vou ser bem atendido? Ei, pode ter certeza que sim, você vai ser bem atendido, porque aqui na TV Lá, você é de casa. Agora é o seguinte, vamos falar sobre mesa posta, Papai Noel, tá afim de aprender a colocar assim uma mesa bem bonitona, tá? Tô. É? Porque eu sei que é o seguinte, o Papai Noel, ele gosta muito de presentear e tudo, mas ele gosta de uma casa arrumadinha, bonitinha também, né? Sim, sim. E não vai esquecer do leite e o biscoito. Não vai esquecer, viu? Agora eu quero chamar aqui, então, as minhas amigas que vão falar comigo sobre esse assunto. É a Tatiane Cardoso e a Júlia
Hipólito, elas trouxeram assim pra gente uma super dica de mesa aposta. Não é não? Oi, Tati, tudo bom? Oi, tudo bom, Júlia? Prazer recebê-las aqui comigo hoje, viu? Eu sei que vocês fazem parte aí de um clube de mesa aposta, é verdade? É verdade. Gente, como esse cenário cresceu aqui em Manaus, né, Júlia? Sim, a pandemia trouxe essas novidades também. Vocês sentiram que esse cenário ele cresceu não apenas aqui em Manaus, mas eu sei que vocês conversam com meninas, com meninos também que gostam de fazer mesa aposta de outros estados também. Vocês veem essa mudança também exponencial nos outros estados? Sim, a gente, inclusive o clube de mesa, né, clube mesa aposta amazonense é um clube filiado ao clube mesa aposta brasileiro. Que legal. Então a gente faz esse link com os meseiros e as meseiras do Brasil inteiro. Entendi, né? Entendi. Então, e realmente foi o queridinho da vez, né? A mesa aposta, ela veio aí, quem já fazia, continuou fazendo mais, e quem tinha o gosto, vontade, o desejo de fazer mesinha, aproveitou. Agora a gente tem assim, na cabeça, né? Ah, eu não vou fazer mesa aposta, porque eu vejo aí na internet, eu fico caçando, é tudo muito caro. É verdade, Júlia, ou não? Não, a mesa aposta, ela pode ser acessível, até porque a mesa aposta é um propósito voltado para a presença familiar ou daquelas pessoas que você ama. Ou seja, então, dá para fazer uma mesa aposta bonitona cabendo no bolso, né? Exatamente. Então, vocês vão começar daqui a pouquinho? Daqui a pouquinho daqui a gente então, vem. Então pronto, tô ansiosa, surpresa, mãe. Surpresa, duas propostas de mesa. Duas tá? propostas porque de mesa? Sim, porque a gente vai tomar café de manhã com uma mesa linda. E à noite a gente vai para aquela ceia especial com a não família. Não pode faltar o Papai Noel. Papai Noel que está, viu? Incluso também, né? E Papai Noel sempre convidado. Sempre. Então, meninas, vocês podem começar. Eu vou ali dar uma conversadinha com o Papai Noel. Eu vou ver se eu descolo outros presentes e já volto aqui com vocês. Tá certo. Tá bom? Tá bom. Nalisson, hã? No Instagram, vamos já falar o Instagram das meninas ali. Elas já vão começar a preparar a mesa posta aqui pra gente, porque agora eu quero saber do Papai Noel. A minha amiga da negociação, da renegociação, tá aí já pra falar comigo? Não, daqui a pouquinho ela chega. Papai Noel, é o seguinte, aqui na TV Lá você já viu que tem preço baixo, certo? Com certeza. Você já viu que as nossas condições são as melhores do mercado, ok? Das melhores. Inclusive, Papai Noel, quero te contar um segredo. Se de repente, no dia 24, tu não conseguires deixar algum presente na casa de alguém, sei lá, der algum problema que, né, bate na madeira, né? Não vai dar, né, Papai Noel? Mas se você não conseguir entregar, por exemplo, um fogão desses aqui, sabia que a TV Lá entrega pra você? Aliás, ela é minha parceira. Quando eu não entrego, a TV Lá vai lá e entrega na porta da sua casa. É verdade, gente. Aqui na TV Lá, você compra, você economiza. E aí você fica se perguntando, puxa vida, como é que eu vou levar pra casa? Parou, zero preocupação. A TV Lar deixa na sua casa. Poxa, mas como é que eu vou montar? Comprei uma cama. Zero preocupação. A TV Lar monta pra você. E se eu não entregar, pode contar que a TV Lá vai estar aí. Verdade. Papai Noel tem as renas dele, não é, Papai Noel? Inclusive, tá muito frio lá no Polo Norte? Não, né? Tá calor. Tá aliás, em Manaus, né? Até frio, né? Tá frio em Manaus, né? Eu tô gostando do clima de Manaus. Ei, eu quero saber se você aí, de onde você tá assistindo a gente, né? Pelo Instagram, pelo Facebook, pelo YouTube, como é que tá o climinha aí onde você mora? Porque aqui em Manaus, como o Papai Noel falou, o climinha tá bom. Tá friozinho, né, Papai Noel? Tá. Papai Noel, você já pensou? Quero lhe contar outra coisa. A gente aqui, na TV Lá, a gente faz vários sorteios. Você acredita que tem uma ganhadora que ainda não veio pegar a cafeteira dela? Sério? E cadê ela? Adriana, cadê você, Adriana? Precisamos que você venha comparecer aqui na nossa live pra pegar sua cafeteira, né, Papai Noel? Vem aqui que o Papai Noel tá ali esperando. Já pensou, Papai Noel que vai lhe entregar? Né, Papai Noel? Tô esperando eita, ela. Pode eita, vir. Eita. Beleza. E olha, as meninas já estão todas aqui. Dá um close aqui nas meninas, todas trabalhando. Não vou nem atrapalhar vocês, vou deixar vocês atrapalharem, trabalharem e depois eu volto aqui, tá, Tati? Tá bom. Mas menina, no instante que elas apareceram aqui, a mesa já tá ficando linda, eita. Papai Noel, olha quem tá aí, o Rômulo, ó, pra falar com a gente. E aí, Rômulo? Tudo bem, voltamos. Rômulo, gente, pra você que de repente ligou agora o seu celular, tá assistindo por onde? Pelo celular? É pelo YouTube? Pela TV? É? Pois é, o Rômulo é o nosso convidado de hoje pra apresentar. Opa, obrigado.
é gerente da loja de Presidente Figueiredo. Um beijo. Terra das Cachoeiras, isso mesmo. Menino, e falar em Terra das Cachoeiras, preciso ir por lá, olha. Olha, renovar assim as energias, sabe? Ah, muito bom. Figueiredo tá fazendo 40 anos aí, eu parabenizo a todos os figueiredenses aí, nossos clientes e amigos, pelos 40 anos de Figueiredo. Quando foi? Olha, fez agora dia 10. Dia 10 uau, de dezembro. Um beijo pra todo mundo. Figueiredense. Nalisson, tem como ligar essa TV aqui depois pra nossa interação, que agora já dá pra eu dar uma olhadinha ali pra ver como a gente tá, né? Rômulo, agora é o seguinte, bora falar de preço baixo, de preço oferta. Baixo é com a gente mesmo. Olha só, esse lindo fogão, 5 bocas, você já viu aí? Normalmente no mercado só tem mais 4 bocas e tal, nesse preço aí, né? Só que aqui, além do valor estar baixo, são 5 bocas. 5 bocas que aí, ó, dá para uma família, agora no Natal, né? Vai aí, Natal, Ano Novo, vai cozinhar aquele peru, né, para família grande e tal, tem que ter um fogão bacana. Você não vai querer passar vergonha na hora do Natal, né? Ano novo, o fogão não funcionou. Outra coisa que eu não suporto, não sei você de casa, mas fazer, por exemplo, vou fazer um vatapá, naquele foguinho baixo, ai, não rola, gente, não rola. Esse daqui, ó, tem um foguinho baixo, tem um foguinho baixo, tem um fogo maiorzinho, tem um fogo maiorzinho, e tem um fogaréu aqui no meio, né? É verdade, tem esse chama maior aqui, que é no centro, justamente que ele tem um espaço maior, que você pode colocar aqui uma panela aí para fazer a comida para a família toda. Então não precisa estar, liga uma boca, afasta outra, desliga outra, não. Tem essa do centro do fogão, que ele dá a possibilidade de você botar uma panela bem maior aí para atender toda a necessidade da família. Fogão Fratello por apenas R$ 1.099, R$ 1.099, podendo parcelar em até 12 vezes sem juros nos cartões. Gente, 12 parcelinhas de R$ 91. Muito bacana. Fica, gente, muito bacana. É muita facilidade, é muito preço baixo. E aí, você, nossa, olha que tamanhão do forno. É esse forno, é surreal o tamanho desse forno, verdade, gente. Verdade. Esse forno aqui dá para colocar aquelas placas grandes, né? Normalmente é quando a gente, final do ano, e agora onde é que eu vou assar aquele peru? Né? Onde vou assar aquele porquinho e tal? Tem gente que ainda manda para a panificadora da vizinha lá, né? Verdade. Vamos mandar lá na panificadora. Aqui não precisa se incomodar ninguém na panificadora. Traz aqui nesse mesmo fogão, você vai poder fazer tanto a parte da cozinha aqui em cima, como também automaticamente já assando ali o peru embaixo. Não, e o legal também é porque, do jeito que o gás tá caro lá em Presidente Figueiredo. Rapaz, tá caro demais. E aí eu economizo, porque aqui, ó, aqui eu coloco a lasanha, ali eu coloco outra lasanha, já economizo, já vai colocando tudo aí. Já imaginou ter que fazer um bolo, né, ou dois, aí vai gastar mais gás. Nossa, e com esse fogão você vai economizar o gás, que também tá caro demais. Adorei. Olha, já estão dando até de presente o gás de cozinha, pra você ver como é que tá caro. Papai Noel, inclusive, uma boa ideia, viu? Me dá um fogão de presente e já me dá o gás também. E o combo, gostei, Rômulo. Pois é, dá o presente do gás de cozinha, mas dá o fogão junto, hein? Com forno desse, hein? Uma mesa de inox dessa, um acendimento automático, quem é que não quer? Pois é, muito barato, bom demais. Rômulo, já vou falar contigo, porque agora eu quero chamar de novo as minhas amigas aqui, a Tati e a Júlia. Venham pra cá, meninas, que mesa, coisa mais mimosa, linda. Gente, num instante vocês fizeram essa mesa, Tati? Piscou e a mesa tá pronta. Piscou e a mesa tá pronta. Então, presente de Natal é o microfone. Rapaz, gente. O que vocês colocaram aqui que a gente pode fazer lá em casa também? Aqui nós trouxemos algumas opções para ter maior praticidade, que vai desde uma dobradura até a utilização de guardanapo de papel. Aqui é o guardanapinho de papel. Eu posso mandar fazer esse guardanapo ou eu encontro no se você já encontra, né? Já encontra. É possível encontrar. Gente, que coisa linda. Agora é muito difícil fazer essa dobradura, hein, Tati? Não. A Júlia pode ensinar pra gente, Júlia, inclusive. A gente trouxe algumas opções, tá vendo? Esse aqui que parece um lacinho. Sim. Né? Esse aqui que é uma opção barata, que a gente deu a dica, não tenho guardanapo em casa, e agora? Não vou fazer. Não, a gente hoje encontra... Coisa mais linda. A árvore, tá? E uma coisinha mais clássica, uma dobradura.
Exatamente. E a proposta aqui foi montar, como a gente falou, uma mesinha de café da manhã. De café. Tá? De café. Que serve tanto pro dia 24 quanto pro dia 25. Então, assim, já pode deixar a mesinha pronta à noite, de manhã ela tá lá, lindinha, pra ser degustada. Que coisa mais linda, gente. Que coisa mais linda. Agora é o seguinte, se eu for no Instagram de vocês, eu consigo? Vocês têm fotos de tudo, de inspirações. Consigo, Júlia, acessar? Consegue. E as meseiras do clube também. Também. Todas elas estão arrasando nas mesas natalinas. Ai, gente. Sugiro vocês visitarem o perfil do Clube Mesa Aposta Amazonense. Qual é o Instagram? Qual é o Instagram? Do clube, @ Clube Mesa Aposta Amazonense. Da Júlia, @ Charminho da Ju. E o da Tati, Mesinhas da Tati. Tati, com o Y no final? T-A-T-Y. Tati. Muito legal. Gente, que coisa mais linda do mundo. Júlia, é possível a gente aprender a fazer esse aqui rapidinho? É possível. Tá. Vamos lá. Deixa eu segurar o teu microfone. Vou pedir pra minha ajudante. Já tá aí do lado. Olha aí, olha aí. Então. A gente tá com quem? Com o João? Espera aí, o João vai vir pra você. Tá bom. Está o que meu amigo. Mimo, gente. Olha só. Ah. A gente tem um guardanapo tradicional, quadradinho. Sim. Tá? A gente vai dobrar ele ao meio. A primeira dobrada dele vai ser ao meio, tá? A gente vai dobrar mais uma vez. Desça mais uma vez aqui. A gente vai trazer uma ponta aqui pra frente e a outra pra trás. E a gente vai dar uma arrumadinha aqui pra que ela fique as três pontinhas. Também se assemelha a uma arvorezinha. Que lindo! Facinho de fazer, Júlia! E aqui o ideal é que você possa colocar a porta guardanapo ou abaixo do prato. Também fica bonitinho, porque ele faz dá uma caidinha assim, próximo à extremidade da mesa. Arrasou, okay? Coisa mais linda do mundo, meninas. Essa é a nossa mesa de café da manhã, que pode ser um café da tarde também. Aí eu vou dar ali um tempinho para vocês, para a gente fazer a nossa mesa posta de jantar ou de almoço também, né? Sim. Arrasou, obrigada, tá, meninas? Nada. E eu pisquei, as meninas fizeram aqui, já experiência, né? A gente pode fazer também, viu? Eu, você de casa, as meninas já estão ensinando aqui os truquinhos pra gente. Agora é o seguinte, falamos desse fogão top de linha, Papai Noel, já viu a dica do Rômulo, né? Sim, sim. Comprou o fogão, se quiser dar um gás de cozinha também, né? Por que não? Pois é, se quiser também eu posso levar até você. Arrasou, Papai Noel. Ei, Papai Noel, ei, aqui entende, viu? Aqui já sabe como a TV lá funciona, facilidade, praticidade, preço baixo, tudo de bom, né, Papai Noel? Ué, só na TV lá, pode vir. Só na TV lá. Agora, Rômulo, vem pra cá de novo que eu quero falar desse refrigerador. Opa, com som aqui maravilhoso também. Muito bem, esse é um refrigerador... duas portas, né? Duplex com 334 litros. Olha só que maravilha. Não precisa comprar o refrigerador e um freezer separado, não, porque já está tudo aqui. Já está tudo incluso, né? Já está tudo aqui. É o refrigerador com freezer, que também cabe muita coisa. Você pode organizar tudo aqui nesse freezer. Com detalhe, ele tem um sistema de controlar a energia para cada ambiente. Ou seja, se você abre mais a parte de baixo do que a de cima... ele vai passar a economizar, ele divide o consumo, né? Entendi. Então, além de ser econômico, da linha A. Então, é um excelente refrigerador aí para uma família de 5, 6 pessoas. E aí, ideal. Eu fiquei sabendo, Rômulo, que eu não gosto muito assim de descongelar, sabe? Refrigerador. Esse aqui, duas vezes por ano, descongela, tá de boa, só, né? É, só acompanhar, colocar o material que ele vem no manual dizendo a capacidade, né? Que você, sim, pode colocar aqui. Então, é fácil a limpeza. Né? Se de repente colocou alguma coisa aqui, escorreu alguma coisa, então ele é todo revestido aqui, ó. Todo revestido desse material, fácil de limpar. Não é para dar dor de cabeça para dona de casa, não é, né? É o que a gente menos quer, é dor de cabeça, é, né, é verdade, Rômulo? É verdade. Gente, bem espaçoso aqui, cabe tudo. Vai fazer sua feira, vai fazer o supermercado de final de ano? Tá aqui, ó. Cabe tudinho no seu bolso. Agora é o seguinte, é para trocar sua geladeira. Hoje, mas corre. Tô com quem? Tô com o João. Corre. Porque eu vou te falar o seguinte. Tudo que a gente tem mostrado aqui, eu tô sabendo que lá em Presidente Figueiredo não é diferente. Tem saído assim, ó. Verdade. No estalar de dedos. Tô mentindo, Rômulo? É verdade. Lá, o mesmo preço aqui da capital, inclusive. Mesmo preço. Não muda pra... mais caro, é mais caro pro interior. É nada, rapaz. É o mesmo preço. Mesmo precinho, preço. Precinho. R$ 2.149. E a parcela? R$ 179.
muito barato. 179, já pensou? Uma parcela dessa dá para resolver um problemão. Gente, uma parcela de 179, com uma parcelinha suave dessa daqui também, 91, já dá para levar os dois. Dá para levar os dois. Arrasou. E aí pode parcelar em até 12 vezes. E aí, como a família é grande, né? Cada um ajuda um pouquinho e tal, e dá pra pagar o cartão tranquilamente. Rapaz, esse Rômulo sabe. Rômulo, acho que tu tá escutando lá em casa as conversas, olha. Eu tô acompanhando, tô aprendendo muito. Né? Tem um filho, tem a filha, tem um pai, cada um dá um valorzinho pra Eu posso falar uma homenagem? Toda a casa. Eu soube que o Papai Noel tava hoje aqui, eu fiz uma homenagem, eu comprei uma camisa de bola, já vem com uma bola na frente, pra combinar com o Papai Noel aqui, ó. Ai, gente. Vem cá, Papai Noel, bora fazer uma competição aqui, ó. As barriguinhas aqui, ó. Eu não vou nem falar da minha, vou ficar Quando longe, ele não estiver em cena, eu entro pra fazer o Papai Noel, sem problema nenhum. Tu deixas, Papai Noel? Tu divide aí? Bora, tem muito presente pra entregar. Opa, estamos aí. Arrasou. Agora, antes da gente continuar falando dessa TV, que é a queridinha do momento, eu quero, Nalisson, saber quem tá acompanhando. Essa TV, tu consegue ligar pra mim, amigo? Eu vou pra ali, pra ver. Vou pra ali que a tia usa óculos, sabe, gente? Vou contar um segredo. Vou passar por aqui já dar uma espiadinha no que as meninas estão fazendo. E eu quero mandar um beijo muito especial ali pra Vitória Araújo, pra Shane Lever. Todo mundo falando aí de Presidente Figueiredo, hein? Vitória é minha filha. Vitória é tua filha? Um beijo, Vitória. Ela tá em Natal. Natal, Rio Grande do Norte. Tem o meu sobrenome, Vitória Araújo. Vitória Araújo. Que mais? Que mais? Luiz Figueiredo. Teve a lar de Presidente Figueiredo, é a melhor loja. O Hudson. O Hudson tá com a gente também. A Márcia tá aí. Rapaz, Presidente Figueiredo em peso. Em peso aqui com a gente. Arrasou. Um beijo pra vocês, Presidente Figueiredo. Menino, olha. Olha, estamos chegando até em Natal, hein? Linda. Menina, tu arrasa, Tati. Julinha também, rapaz. Quero seguir as meninas no Instagram já, viu? Que eu quero aprender aí todos os truques sobre mesa posta. Eita, gente, pera rapidinho. Vocês viram? Papai Noel? Tá... Cadê o Papai Noel, gente? Vocês viram? Meu Deus do céu, cadê ele? Cadê o Papai Noel? Apareceu. Papai Noel, tu não fazes isso comigo, meu coração não aguenta. Essa TV aqui foi especialmente pra minha mãe. Rapaz, Papai Noel que não é besta. Gostou, Papai Noel, da TV? Gostei. Você quer... Rômulo. Opa, vamos lá. O que a gente mais gosta de fazer no Natal? Que a gente se arruma pra ficar na sala, né, Rômulo? É verdade. O que não pode faltar na noite de Natal? Não pode faltar uma TV pra toda a família acompanhar os momentos inesquecíveis, que é uma vez por ano do Natal, né? Então, vamos aproveitar. Não dá pra ficar sem a nossa, os nossos filmes, os nossos streams. Ela é Smart TV, ou seja, Full HD, 40 polegadas, ou seja, você consegue assistir os seus filminhos. Sabe aquele filme de Natal que eu sei que você gosta de assistir? Pois é, dá pra assistir aqui nessa Smart TV, né, Rom? Dá pra assistir na Smart TV, então pode acessar a vários play. Inclusive, você pode também fazer a transferência do seu celular aqui para você quer, de repente, você quer legal fazer uma apresentação, né? As fotos da família no final do ano. Legal. Aí você tá com as fotos no celular, transfere aqui para essa TV, que aí todo mundo vai assistir, é muito bacana. Gente, e o preço? Que bacana, já é assim um algo a mais, né, no seu Natal. E o preço? E o preço? O preço tá arrasador, muito bom, muito barato. Apenas R$2.399. Olha a parcela. Preço e as parcelinhas. Uma parcelinha de R$199, muito barato para você aí colocar, unir a família toda agora no Natal, Ano Novo, ficar todo mundo reunido assistindo aí na TV Smart Panasonic. Aí você se pergunta assim, nossa, eu queria entender por que os preços da TV lá são tão menores, são tão mais baixos do que a concorrência. Porque aqui há toda uma pesquisa, há todo um trabalho. Verdade, bem verdade. Antes de soltar esses preços para vocês, a nossa equipe rala muito para falar com os fornecedores e tudo. Abaixa mais um pouquinho e tudo. É por isso que os nossos preços são diferenciados, para te atender melhor, né, Rômulo? Com certeza, e levar o benefício para as pessoas, né? Porque na TV lá a gente sabe que é uma empresa familiar, tudo, mas a gente não visa só a lucratividade, mas sim o bem-estar dos nossos clientes, atender as necessidades deles. Porque aqui na TV lá... Você é de casa! Vamos lá. Valeu, beleza! Um abraço para todo um abraço. Mundo de presente. Gostou, Papai Noel? Amei. Beijo,
ainda não? Eu vou levar pra minha mãe já. 12 parcelinhas de R$199 aqui. Agora eu quero ver como é que tá essa preparação dessa mesa apaixonante. Pra você, web telespectador, que de repente ligou agora, se ligou agora na nossa live, estamos apresentando pra você Mesa Posta. Que você não precisa gastar muito, né, pra colocar uma mesa bonita dessas aí, pra receber as suas visitas no Natal, no Réveillon, você não precisa gastar muito. Né, não, eu tô aqui com a Júlia, com a Tati, a Júlia Hipólito e a Tatiane Cardoso, que estão mostrando aqui pra gente que pode sim, você pode sim fazer uma mesa posta em casa, né não, Júlia? Sim, aqui a gente fez uma proposta que pode ser utilizada na noite de Natal ou no almoço também. E a gente fez aqui uma misturinha com um toque rústico, mas também com louças transparentes, que é para a pessoa usar o que tem em casa. Uhum. Tá bom? Então aqui, por exemplo, eu tenho um estilo mais rústico, posso optar também. Tem um estilo mais clássico, né? Mais elegante, tem também, não é, não é? Exatamente. Tati? Então aqui a gente fala que pode brincar, mas aposta a gente pode usar a criatividade, ah, né? Eu posso até mesclar, colocar pode, os dois estilos. Você viu lá, olha o guardanapo que você Sim, gostou. Sim, verdade. Tá? Então a gente usa rústico com vermelho, são as cores predominantes, né, do Natal. Com guardanapo verde, aqui a gente já colocou uma pegadinha com guardanapo mais vermelho, com os talheres dourados, mas também sem perder o toque rústico dos talheres, gente, de madeira. Que lindo. Agora eu tô vendo aqui, ó, você colocou um tipo de talher ali, um tipo de talher aqui, um tipo de talher aqui, ou seja, são diferentes, né? Os pratos e tudo, mas tá tudo ornando, não tá aquela coisa assim que, ixi, tudo diferente, eu já percebo, se você não me falasse, eu não perceberia. Essa é a proposta também, né, Tati? Também. Tá? Então, a decoração, nos pequenos detalhes, a gente pode demonstrar esse afeto, esse amor, porque essa é a proposta da mesa. Não são sobre louças ou sobre talheres, né? Mas, assim, é o compartilhar ao redor da mesa, com quem estamos ao redor da mesa. E, lógico, que o decorar a mesa, né, Júlia, o arrumar, ele também transfere, né, para quem está recebendo todo Exatamente. Esse carinho, todo esse amor e esse cuidado. Verdade. E aí você percebe a mesa, uma mesa quadrada, menorzinha, né? Sim. De repente, ali pra quem tem um apartamento, puxa vida, a minha mesa é muito pequena, não dá pra fazer não, vai ficar tudo amontoado. Que nada! Dá sim. Uma coisa que é importante a gente mencionar é a gente tentar utilizar a simetria. Então, percebam que os talheres e as colheres, todos têm um lugar, né, ideal para que tudo fique ornando. Então, a gente, uma dica básica é peças femininas para o lado direito e peças masculinas para o esquerdo. Ou seja, a colher, a faca, a taça, lado direito. O garfo, o guardanapo, lado esquerdo. Gostei. E também tem um detalhe que eu até queria perguntar de vocês. Quando eu sento, o guardanapo vai aonde? É sobre o colo? É aqui do ladinho da mesa? É aqui? Onde é que é? O guardanapo, ele vai no colo. Vai no colo. Tá? De preferência com abertura pra frente. Pode ser assim? Pode. O ideal Eu é posso que abrir? Que você abra. Abra. Uhum. Abre todo? Isso. E dobra agora ao meio. Que é... Não, ao meio. Ao meio. E essa aberturinha, ele fica aqui. E quando você for levar a mão, você... Ah, vira lá só pra lá pro pessoal te ver. Fazer esse movimento de limpar. Arrasou, menina! Vivendo e aprendendo aqui, hein? Uma dica de anfitriã, que é para deixar o convidado bem confortável. Mulheres que usam aquele batom vermelho e se sentem incomodadas em sujar o guardanapo da amiga, coloca um guardanapo de papel abaixo do prato e essa amiga vai ficar super confortável na sua casa. Meninas, quantas dicas legais! Eu amei receber vocês aqui. Realmente, como as meninas falaram, né? A mesa posta não é sobre talher, não é sobre colher, enfim, os melhores talheres, os melhores utensílios. Não é sobre isso. É sobre levar amor, né, e afeto para as pessoas da sua casa, para aqueles que você vai receber. Que você... Ai, mas dá vontade, né? Não dá vontade nem de desfazer nada aqui. Meninas... E a gente quer deixar só uma dica, né? Para seguirem lá o clube. Sim. E as meninas que forem fazer
A mesinha posta. Pode começar já a partir de hoje, de amanhã, quando quiser. Marca a gente, né? Arroba Clube Mesa Posta Amazonense. Tá? Vai ter um prazer de repostar. De repostar as fotos. Ai, eu vou tentar, viu? Por favor. Me senti desafiada agora. Vou fazer lá em casa. E os meninos também. Os meninos também. Tati, muito obrigada. Muito obrigada, Júlia, viu? Bom ter vocês aqui com a gente, por favor, tá? Arrasou, gostaram? Ai, eu amei. Papai Noel se amarrou também. Papai Noel, bora terminar o programa? Tu sentado ali, eu sentado aqui. Porque, inclusive, quero conversar algo muito sério contigo. Já quero fazer aqui os meus pedidos de Natal, né? Como o senhor sabe, eu fui uma ótima menina neste ano, né? Trabalhei muito, muito mesmo. Inclusive, quero falar para você que o feirão da renegociação aqui da TV Lá, para vocês que estavam perguntando aí nos comentários, vai até o dia 31 de dezembro. Mais um super presentão aí da TV Lá para vocês, viu? Papai Noel, será que eu posso te pedir alguma coisa aqui da TV Lá? Sim, né? Avalia aí a minha situação, rola? Pode, o que, que tu achas? Posso? Pode. Então pronto. Papai Noel falou, tá falado, né? Vou pedir, eu acho que tudo daqui, né? Tudo. Tudo. É, e aliás, quem quiser garantir o seu presente, tem pra todas as idades, pra criança, pra mãe, pra pai, aproveita aqui na TV Lá, né? Arrasou, é verdade. Gente, eu vou encerrando a... Encerrou nossa live, morou de... Mas não tem problema, que sexta-feira... Sim, a sexta-feira, a partir das 18 horas, hoje é dia 15, 16, 17, dia 17, a partir das 18 horas, a gente tem um encontro marcado aqui na Live Shop TV Lá. Um beijo pra todo mundo do Manaus Plaza Shop, um beijo pra todo mundo da TV Lá Motos. Quer comprar agora, nesse exato momento na TV Lá, tvlar.com.br, é o nosso site. Quer tirar dúvida? 3621-0400, esse é o nosso WhatsApp, 92-3621-0400. Um beijo pra todos vocês. Vou ficar aqui conversando mais com Papai Noel. Beijo! Tchau, tchau!